De sonho e de pó, o destino de um só, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ao giló, desta vida cumprida a sós. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Aô, trem bom! Sejam todos bem-vindos ao Fé na Vida desta terça-feira, com muita alegria, bem sertanejo, né? E não menos devoto de Nossa Senhora Aparecida. Sejam todos bem-vindos. Hoje a gente recebe com muita alegria Padre Periquito. Seja bem-vindo, Padre. Obrigado, Valéria. Uma alegria estar aqui com vocês na TV Evangelizar, levando essa mensagem de salvação, essa mensagem de alegria, evangelizando, porque evangelizar é preciso, né, gente? Então nós temos que fazer nossa parte, né? Deus faz a dele. Mesmo, gente. Ei, mas eu toquei o berrante, agora você não quer tocar? Não, padre, não levo jeito, apesar de ter nascido daqui, no mesmo berrante. Daqui aí. Até no final você vai ter que tocar. O senhor me ensina daí. Esse é o jeito de evangelizar, né? Chamar isso o mesmo. Pastoreio também, né, padre? O berrante está na Bíblia, você sabia? Não a Bíblia sabia. É chamado de shofar. O shofar, ele era tocado... Do cordeiro, né? Isso, ele era tocado para o povo se reunir em batalha, em oração. Então, os reis tocavam o shofar e o povo se reunia para a batalha, né? E ele também, o significado do berrante é que quando ele é tocado, Deus se inclina para participar das alegrias dos homens. Olha que lindo isso. E é muito lindo mesmo quando a gente ouve, né, gente? Isso é a cara do Brasil. Hoje a gente está recebendo o Padre Periquito aqui, que vai... Hoje a gente conhece um pouco mais dessa vida particular, pessoal dele, de toda a família, de evangelização. E a gente fala um pouquinho sobre o advento, né, Padre? A gestação de Maria. A gente está junto com ela nesse período aí, né, litúrgico, que simboliza os 9 meses da gestação de Nossa Senhora. Bem-vindo, Eliano Teixeira. Programa diferente. Diferente. Bom dia, Valéria. Bom dia, o Padre Periquito. Esteve ontem conosco na noite louvor. Daqui a pouco nós vamos estar falando um pouco mais sobre isso. Bom dia especial para você que nos acompanha por esse lindo Brasil, pela parabólica digital, também pelos canais abertos, de forma especial. Um grande abraço para você que nos acompanha. Passou alguns dias a nos acompanhar em Sorriso, Mato Grosso, canal 21, Fortaleza também, canal 27, Curitiba, toda a região metropolitana, canal 16, Maringá também no canal 31. Participe do nosso programa. Principalmente se você assistiu no dia de ontem à noite de louvor, nós postamos um vídeo. Entre aí agora, comente, né? Diga se você assistiu à noite de louvor. Faça aí uma pergunta. O Padre Periquito, será uma alegria poder interagir com você. Vamos cantar mais um pouco, Padre? Bem-vindo, Roger! Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. E são tantos títulos, né, de Nossa Senhora, Nossa Senhora do Carmo, Nossa Senhora de Guadalupe, está aqui Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. E foi graças a ela, né, graças à mãe de Jesus, graças ao sim dela, que se deu início o plano da salvação.
Bendita és tu entre as mulheres. E bendito o fruto do teu ventre. E de onde me provém isso? Que a mãe do meu Senhor venha a mim. Pois eis que, ao chegar aos meus ouvidos a voz da tua saudação, a criancinha saltou de alegria no meu ventre. A minha alma engrandece ao Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Porque atentou na baixeza de sua serva. Pois eis que, desde agora, todas as gerações me chamarão de bem-aventurada. Porque me fez grandes coisas, o Poderoso. E santo é seu nome. E a sua misericórdia é de geração em geração sobre os que o temem. Ai, minha Nossa Senhora, né? Quando fala de Nossa Senhora, de Maria, mulher nenhuma consegue se segurar, né, padre? Como é que é quando o senhor fala de advento, desse período tão lindo nas suas homilias? O que, que o senhor costuma praticar? Então, até hoje de manhã eu já falei na Santa Missa, é esse período de preparação, de alegria, né? Não é um período de tristeza. Sim. O advento é um período de alegria, de preparação, porque Jesus está chegando. E se Ele está chegando, então vamos nos alegrar. Não é pra gente fugir na braquiária de medo, né? Sim. Jesus está chegando, então tchau, obrigado. Tô indo embora. Não, Jesus está chegando, então vamos nos preparar. É alegria, é festa. O Natal não é um tempo de ficar assim com a cara ruim, não é um tempo de ficar triste, ai meu Deus do céu. Não, é um tempo de da gente se preparar com alegria. Olha para você ver o que que Maria falou. Ela disse: a minha alma engrandece ao Senhor e meu espírito se alegrou em Deus, meu Salvador. Então, a alegria, ela é a característica principal do Advento e do Natal. Tanto que nós temos no terceiro domingo do Advento um domingo só para exaltar a alegria, que é o domingo Letare, né? Que é para mostrar que de fato o Advento tem que nos deixar alegres e felizes. É igual quando eu falo de ressurreição, o povo fica triste com quando alguém morre, tem que ficar alegre, foi pro céu, não é? Então todo mundo quer ir pro céu, todo mundo quer ficar perto de Deus. Quando Deus está chegando perto de nós, também a gente tem que ficar feliz. Então vamos nos preparar, mas com alegria no coração. É, e como não ter alegria no coração com um sacerdote desse por perto, né, gente? Que bom, glória a Deus que o senhor existe, padre. Amém. Ontem, a noite de louvor foi sensacional, certo, William? Foi maravilhosa, Valéria. O auditório da obra Evangelizar estava lotado. Várias pessoas também no santuário. Nós estamos em festa, gente. São 2 anos de noite de louvor. 2 anos de muitas restaurações, 2 anos de curas, 2 anos de libertações. E no dia de ontem nós tivemos a presença do padre Periquito. Nós vamos ver aí então um trecho dessa noite maravilhosa. Acompanhe. Uma chuva de graça aqui, está chovendo. Cura o meu coração, cura, Senhor, aquelas minhas feridas íntimas, que são as causas dos males físicos. Eu te ofereço o meu coração, aceita-o, Senhor, purifica-o e dá-me os sentimentos do teu divino coração. Ajuda-me a ser humilde e afetuoso. Concede-me, Senhor,
a cura da dor que me oprime pela morte de pessoas queridas. Faça com que eu possa ter paz e felicidade. Quer chegar na graça de Deus, quer a bênção, quer viver tudo pertinho de Deus, mas às vezes a gente não vive, não entrega para Deus a nossa vida. Se Deus nos chamar hoje, que bom, não é? Tem gente que fala assim, ah, eu não vou visitar fulano de tal, não, porque eu não tenho tempo, tenho que trabalhar, cuidar dos negócios, povo de fazenda principalmente, de roça, de sítio, ah, eu tenho que tratar dos porquinhos, das galinhas, tirar o leite, pronto, daqui um dia ele morre, quem vai cuidar? Todo jeito é outra pessoa que vai zelar, não é? Aí fala, ah, não vou visitar, que eu não tenho tempo, aí a pessoa morre do outro lado, ele arruma um tempo, de quanto é lado e vai. Nós precisamos, meus irmãos, viver o hoje, o agora, sem nos preocuparmos com as feridas do passado, sem deixar essas feridas ficarem dominando nossas escolhas. Olha aí, precisamos viver o hoje, Valéria, precisamos viver o agora. Val, só lembrando que nessas 7 semanas de cura e libertação, a semana que vem nós teremos o Gil Monteiro, ele que é cantor, que é missionário, é um grande ministério. Teremos também, Valéria, a presença do Padre Monteiro, que vem lá do Crato, Ceará. Um grande abraço para o povo do Crato, nos acompanhando pelo canal 35. Padre, mas nós gostaríamos de saber também do senhor como que foi estar ontem. O senhor disse ontem na noite de louvor que é a primeira vez aqui em Curitiba, no Paraná. Isso. Como que foi ontem para o senhor estar aqui em Curitiba, estar aqui na obra Evangelizar, na TV Evangelizar? Então, para mim foi muito emocionante estar aqui, ver o povo sedento mesmo da graça de Deus. Eu tinha ido em tantos lugares já do Brasil e a gente experimenta isso, não é só aqui em Curitiba, mas em todos os lugares do Brasil, o povo sedento do louvor, da graça de Deus, desse encantamento espiritual. A gente precisa rebuscar isso na nossa fé, esse admirar-se do sagrado, esse adorar o sagrado. As pessoas têm vivido por causa do imediatismo, por causa da realidade muito concreta e palpável que o mundo nos oferece, se distanciando daquilo que é mais abstrato, daquilo que é espiritual. E nós que somos um povo de Deus, um povo de fé, precisamos nos achegar ao trono da graça de Deus, de onde brota todas as bênçãos para nós. Então a gente experimentar isso numa noite de louvor, numa noite de adoração, só confirma a nossa missão de que a gente precisa levar essa mensagem, que precisa evangelizar, que tem muita gente ainda sedenta, mas que ainda não sabe como se achegar a esse trono da graça. E nós vamos ajudar vocês através da TV, né, através da nossa missão, da evangelização, e é isso que Deus espera de nós. Então eu fiquei muito feliz e confirmo mais uma vez no meu coração essa vocação de missionário. Padre, o senhor é uma figura provocativa, né? A gente olha para o senhor, a gente já quer saber sua história, então sua vida. Então dá vontade de rir, né? E isso é muito bom, né? Isso é muito bom, vontade de rir, é o que a gente está precisando tanto, né? Padre, qual que é a primeira pergunta que eu costumo fazer para o senhor? Por que periquita? Então, tá aí, responde para a gente. Então, essa história de periquita é uma apelida, inclusive tem aqui na minha camiseta, né? Vocês podem ver. Todas as minhas camisas de padre, tudo arrumadinho, tem o periquito aqui, o berrante, né? Que é o símbolo da nossa missão. Eu já sou padre há quase 9 anos de sacerdócio já. Jovem. E é, só por fora, por dentro, os pulmão tá acabando, o coração. Mas é assim mesmo, quem evangeliza tá sempre jovem, né? Não pode ficar velho. Eu falo assim, que quem ri não fica velho e nem feio. Exatamente. Então, o meu bisavô comprou uma peça de tecido verde. Eu tô de azul, mas ele comprou, o tecido foi verde. E mandou fazer roupa verde para os 12 filhos dele, que foi uma fazenda de tecido, aquela que você mede no nariz, assim, 1 metro, 2 metros, sabe? E aí fez roupa para os 12 meninos, assim, né? E aí teve uma festa de casamento, meu bisavô falou, é para todo mundo ir com a roupa mais nova. Qual era a mais nova? A verde. Todo mundo entrou foi. Todo mundo na roupa verde e foi, de carro de boi, carroça, chegou aquela meninada. O povo falou, lá vem os periquito. Aí foi chegando, você que é o Zé Periquito, você que é o João Periquito, o Negro Periquito, pegou o apelido. Eu entrei pro seminário, né? Já tinha esse apelido da família inteira, eu ainda não. Chegou lá no seminário, ah, é o Júnior. Qual Júnior? Ah, lá da Estrela do Norte, mas nós éramos 2 Júnior dessa mesma cidade. Não, o da família dos Periquito. Ah, o Júnior Periquito. Ah, o Periquito. E aí foi evoluindo essa coisa. No dia da minha ordenação, chega eu lá, entrando no ginásio, minha família mandou fazer uma camiseta linda, com a minha foto, assim, que cor que era a camisa? Verde. Aquela periquitada. Minha mãe tem 16 irmãos vivos.
Olha, né? Já pensou? Oh, aquela benção, periquitada. Né? Nós somos mais de 60 primos primeiros. Mais de 200 pessoas em linhagem sanguínea, só do meu avô, Benedito Periquito. Né? De um homem só, nós somos 200 e parece que 8 pessoas, só que tem o sangue dele. Agora, você imagina, esse tanto de gente reunida. Isso que são 12 irmãos, ainda tem 2 vivos, que é os periquitos mais velhos. Então, é aí que surgiu o apelido, né? Um apelido carinhoso, de lisonja, a gente não acha ruim. Pode falar Padre Periquito à vontade, inclusive nas redes sociais, para você achar, é tudo Padre Periquito, né? O site é .com.br, aí vem Instagram, isso tem, tudo é a mesma coisa, Padre Periquito. É um pássaro que não fica por baixo aí do sabiá, não, só, né? Tem eu no mundo de Padre Periquito. Só tem o senhor aqui. Padre, qual que é o lema do senhor? Lema. O meu lema? É. Da ordenação? O meu lema é João capítulo 10, versículo 11. Eu sou o bom pastor dá a vida por suas ovelhas. Tem tudo a ver, não tem? O bom pastor mesmo, com berrante tudo. Que chama é isso o gado. Mesmo. É o lema, né? Nem sempre a gente consegue seguir esse ideal que a gente tem. Às vezes a gente falha, mas o meu lema é esse. O meu ideal é dar a vida mesmo pelas ovelhas. É isso que eu quero. E a gente quer acolher o povo de Deus que está participando aqui, online, com todos nós, no Fé na Vida. William, o pessoal está participando? Tá, sim, olha só. A Adriana Senna, ela diz bom dia, William, Valéria, Roger. Foi muito lindo a noite de louvor de ontem, sempre assistindo todos os programas maravilhosos. Deus abençoe sempre todos vocês, família Fé na Vida. O Zezito Lima, ele diz assim, bom dia. Ela está acompanhando de Fortaleza, né? O Zezito Lima, ele diz assim, bom dia, Valério, William Teixeira. Já estou ligado na TV Evangelizar aqui em Icó, no Ceará. Somos todos associados fiéis da programação. Aí ele diz assim, verdade, foi ótima noite de louvor ontem. Parabéns. Esses parabéns se estende também aí à participação do padre. Padre, uma pergunta para o senhor. A diretora está perguntando aqui. O senhor sempre foi celerep nas escolas, assim, sempre? Não, eu sempre fui quietinho, assim, no mesmo. No seminário? Eu sempre fui, assim, acelerado, assim mesmo, e animado, para cima. Nunca me senti para baixo, desanimado. Sempre fui assim. Até tem muita gente que não entende, outros acham que a gente fica fazendo isso de propósito, mas é a minha natureza, Deus me fez assim. Né? E eu, durante um tempo da minha vida de seminário, eu até me esforcei para ser diferente, porque os formadores falavam assim, não, você tem que ficar mais quieto, você fica rindo demais. Não é? Eu falava, mas eu sou assim, como que faz? Aí um dia o padre reitor falou para mim, falou, ó, Deus te chamou do jeito que você é, com essa sua forma de cativar as pessoas, é porque Deus tem uma missão para você. Não é? O padre falou isso para mim, eu estava no segundo ano de filosofia. Aí eu parei de esforçar para agradar os outros. Aí eu comecei a viver do meu jeito, assim, animado, alegre, para cima, mas sempre com esse foco no coração de que Deus tinha me dado uma missão. Né? E até hoje estou aí já, mais da metade da minha vida fora de casa. Eu entrei para o seminário com 17 anos de idade, não é? E estou até hoje firmando o golpe aí, graças a Deus, com a oração do povo que sempre reza. Viu, gente? Rezar pelos padres é a missão do povo também. Vocês querem ter um bom padre? Reze por ele. É, a gente está rezando agora mais ainda por todos os padres que vêm fazer parte da obra Evangelizar, o senhor aqui também pela primeira vez. Padre, quanto que o senhor sentiu o chamado? O senhor já falou do lema, mas o chamado mesmo, que momento que o senhor... pegou ali. Eu tinha 11 anos de idade. Eu fui na ordenação de um outro padre. E aí cantou uma música de comunhão, que até hoje eu lembro dessa música, que também é uma animação para mim. Assim, sempre que eu tenho uma missa Ficamos de curiosos comemoração. Agora, saber qual foi a música. É. Você quer que eu cante um pedacinho? Cante, eu vou cantar em capela, favor. Então. Ela é assim, ó. Ao partir o pão numa refeição, aos seus comensais falou Jesus, isto vós fareis em recordação do meu grande amor por vós na cruz. Aí que vem o refrão. O que eu fiz, vós o fareis, disse o Senhor, para recordar e festejar meu grande amor. Ao celebrar a refeição que fez Jesus, eu quero amar como ele amou até a cruz. E aí pronto, pegou o menino. É porque ela fala da missa, né? Sim. Da Eucaristia. Uhum. Então, é fazer isso em memória de mim. Tanto que, para mim, a minha maior realização é celebrar a missa. Eu faço show também, tudo, mas o povo pergunta, padre, o que você mais gosta? Eu gosto da missa.
É, então, é o certo, né? Porque eu me realizo celebrando a Eucaristia, a gente faz show de enxerido. Tá certo, gente. Pedir pro padre, aqui, padre. Sim. Falar um pouco do berrante. Ah, sim. O senhor sempre carregou ele? Não, o berrante ele entrou na minha vida depois do sacerdócio. Porque o berrante sempre foi algo muito caro de se comprar. Tanto que um berrante desse aqui hoje custa mais de R$1.000. Né? O berrante é feito de chifre de boi, mas antigamente nós não tínhamos condição. Mal é mal, eu usava botina, ia para a roça, era descalço, né? Para capinar, para carpir o chão ali, tudo, para roçar pasto, tirava leite, era com pezão no chão, no curral, lá no sítio dos meus pais. Até hoje meus pais moram no sítio, no interior de Goiás. Aí, como é bom lembrar dessas coisas? Então, eu sempre fazia até meus 17 anos, e até hoje, quando eu volto lá, eu faço a mesma coisa. Então, nós não tínhamos muita condição de comprar esses trem, camisa, chapéu, nós usávamos um bonezinho velho, rasgado, quando ganhava, né, daquelas empresas. E berrante, eu já conhecia berrante, tudo, mas a gente nunca tinha condição de comprar. Quando eu me ordenei padre, eu faço esse trabalho de evangelização desde os meus 20 dias de sacerdote. Eu estava com 20 dias de padre e fui celebrar uma missa para substituir um padre que estava meio doente. E ele não pôde, ele marcou uma missa para a cultura sertaneja, né, lá no interior de Goiás, e o povo entra com chapéu, com bota, tudo para a missa, para fazer aquele, monta um cenário ali rústico do sítio. E então eu fui substituí-lo, e ele me passou umas rimas no começo, no meio e no fim da missa, para eu saudar o povo, igual locutor de rodeio, sabe? Sim. E então eu fiz a saudação, fiz o ato penitencial, conforme ele tinha escrito, pus uma letra grande assim em cima do altar, para eu não errar. Eu estava com 20 dias de padre, né? Há quase 9 anos. E então, chegou na hora da homilia, eu fiz a primeira rima que ele tinha escrito para mim, só que eu continuei fazendo toda a homilia em rima. Né? E até hoje eu faço as missas onde eu celebro para a cultura sertaneja. Tive esses dias agora em Tuneiras do Oeste, em Campo Mourão, fazendo essa missa. Né? Vou estar também em Maringá no dia 3 agora de dezembro, no Raléu. E fiz a homilia todinha em rima. Olha só. Aí foi até o final, contei uns casos em rima, tudo montado em forma de cordel. O povo que está assistindo aí no Ceará sabe como é que é direitinho, que lá tem demais esse trem. Né? Eu já fui, inclusive, lá em Fortaleza, lá na Chalon, com o padre Furtado, fazer essa missa em rima, né, o padre Antônio Furtado. O povo deve ter até tá assistindo. Canal 27, e foi lá, né? Lá em canal 27, no canal 27, deve estar lembrando o padre Periquito aí em Fortaleza. E o povo gostou demais, os padres começaram a chamar. Ah, vamos fazer a rima. E aí o cara tocou o berrante lá nessa missa, né? Você me perguntou do berrante, ele tocou o berrante e no final da missa ele me deu o berrante. Até então eu não sabia tocar berrante. Aí eu levei o berrante para casa e comecei a soprar esse bicho, né? E comecei a soprar, os beijos inchava tudo, começou até a sangrar, porque você sabe, se tocar muito sangra o lábio, igual quando rasga no frio, sabe? E aí depois comecei a tocar e nunca mais parei. Hoje a gente evangeliza com esse instrumento de evangelização, que é uma comunicação entre os boiadeiros e também lembra lá na Bíblia. Que maravilha! Estamos aqui todos nós conhecendo um pouco mais da vida do padre Periquito. A gente vai para o intervalo, voltamos já. Participe com a gente, manda sua pergunta. Ando devagar, porque já tive pressa e levo este sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir.
Maravilha, Padre Periquito, da Diocese de Uruaçu, certo? Isso, lá no interior de Goiás. E aonde o senhor mora é Guarinhos. Guarinos. Guarinos. É, uma cidadezinha, uma das menores do estado, com 2,000 e poucos habitantes, mas tem uma romaria devocional à Nossa Senhora da Penha, com mais de 265 anos de história. Oh, que lindo. É. Tem que ir lá, padre. Tem que ir lá fazer uma visita lá, rezar com nós. Lá tem as missas lá que eu faço para a cultura sertaneja, os peão vem da roça, você precisa de ver que legal. A gente faz a cavalgada, chega todo mundo na porta da igreja montado a cavalo, e eu também, né? Eu tenho uma mula, e eu chego montado na mula junto com o povo, tocando o berrante e nós de buia. Olha, é só a imagem já evangeliza, né, padre? Essas coisas aí, só de a gente ver, né? E isso, essa cultura, ela se aproxima muito da cultura paranaense. O senhor está sentindo isso? Eu gosto muito do Paraná, inclusive. Eu já morei aqui no Paraná 2 anos, em Umuarama. Olha só, do Paraná, tudo a ver, eu faço muito essa comparação entre Goiás e Paraná. Tem muito sitiante, muito fazendeiro, povo muito da roça, com as mãos calejadas mesmo do trabalho, do suor do rosto de cada dia. Então eu comparo muito o povo goiano com o povo paranaense, que é um povo lutador. Tanto que tem uma dupla sertaneja chamada Goiano e Paranaense. Olha, sabia? Só. Só com modão de viola. Isso aí. Vamos ver o que o povo está querendo saber do Padre Periquito, William. Vamos lá. Várias pessoas participando, a Carmen Cordeiro, ela de Recife, ela diz assim: bom dia, meus queridos, a noite de louvor é santificante, foi maravilhosa, estava acompanhando. A Tereza, ela diz assim: bom dia, povo de Deus, ligada aqui em Recife, Padre Periquito, muito bom, estou vendo agora, ontem eu não pude assistir, não consegui assistir a noite de louvor, mas hoje estou acompanhando por Fé na Vida. A Regina Sheila diz assim: bom dia, Valéria, Roger, William, gosto muito do Fé na Vida, assisto pelo canal 27 Fortaleza, que Deus abençoe o Padre Periquito. A Iraneide Jardim, bom dia a todos que fazem parte do Fé na Vida. Ontem a noite de louvor foi muitas graças e bênçãos. Sua bênção, Padre Periquito, foi muito linda a noite de louvor. A Ilza, Vilas Boas, Minas Gerais, bom dia, William, bom dia, família Evangelizar. Eu amo o Padre Periquito. Fala para ele tocar o berrante de novo. Tá aí, gente, várias mensagens chegando aqui para nós. É isso aí, muita gente participando. Padre, como que é a reunião de família no Natal, assim? Com tanta gente, o senhor falou, 208 pessoas. É, nossa família sempre se reúne, todo ano. Antigamente a gente se reunia, a família fazia a festa dos periquitos no Natal. Mas devido às chuvas demais em Goiás, dificultava. Esse ano agora a gente faz as festas em julho. Mas a gente sempre se reúne no Natal, as famílias. Mas a família dos periquitos mesmo faz a festa em julho. E é aquela periquitada, né? Você precisa de ver que alegria. Não é? O povo canta e dança e faz aquela algazarra. E a gente faz tudo. Tudo coisa sadia. Você vê, a gente passa normalmente de 3 a 5 dias juntos. Ninguém briga, ninguém se ofende. Todo mundo se abraça. A gente faz chacota um do outro também. Porque isso faz parte da família, né? Você pegar no pé ali, falar um apelidinho que o outro tem. Porque tem uns apelidos que além de periquito, nós tem mais uns outros, né? Então, essa coisa da infância, nós sempre fomos criados muito próximos uns dos outros, a minha família. Né? Nós lá na minha mãe, nós temos uma turma de 3 irmãs, que é minha mãe e mais 2, casadas com 3 irmãos do outro lado. Então, é minha mãe e 2 irmãs casadas com meu pai e mais 2 irmãos. Então, são 3 irmãos de cá, casados com 3 irmãs de lá. Só tinha um rio no meio para dividir. Do lado de cá, tinha 18 filhos do meu avô Periquito, e do lado de cá, 14 filhos do meu avô Alfredo, que é o pai do meu pai. Então, quando reúne assim, já junta praticamente as 2 famílias, né? Sim. Aí já vem do lado do meu pai, que também não é pequena de jeito nenhum, aí vira aquela lereia, né? Aquela padre, algazarra, coisa boa. No seu pulso, devoto de São Bento. Sempre. Tem aqui a cruz de São Bento para proteger nós do mal, né, gente? É. Tem que ter essas coisinhas, assim, não é superstição, não, mas é também para a gente evangelizar. Sim, né? A gente pede para o senhor levar, porque tem a das Santas Chagas muito parecida com essa. O senhor levar lá para Goiás para evangelizar. Bom. Você vai me dar uma, não vai? Vamos dar para o senhor, sim. É um presente que evangeliza para esse Natal, não está certo, mesmo, padre? Tá. A pessoa nunca mais esquece quando a gente dá um presente desse de Natal, né? Eu vou levar umas 3 já para dar uns presentinhos também, né? Com toda certeza. Olha, veja aí os presentes que evangelizam para você dar para quem você ama neste Natal. É. Estamos em festa, prestes a comemorar uma data muito especial. É o Natal que está chegando. E o nascimento do menino Jesus é um momento de amor, de alegria, de fraternidade.
É um momento de muita esperança. E para ajudar você a celebrar o verdadeiro sentido do Natal, a loja Evangelizar preparou 3 kits para você e para presentear quem você ama. Que tal um diário espiritual para marcar seus compromissos importantes, suas orações pessoais e suas novenas? E ainda decorar a sua casa com a cruz das Santas Chagas, ou ainda com o adorno de Natal para a porta. E você ainda pode escolher o kit das Santas Chagas, com a pulseira e o botão. Então, presenteie e evangelize quem você ama com esses lindos kits de Natal. Ligue para o nosso Televendas no 0-3221-6050 ou acesse a nossa loja virtual no site padrereginaldomanzotti.org.br/loja. E você também encontra esses kits nas nossas lojas físicas de Curitiba e de Fortaleza. A TV Evangelizar deseja a você e a sua família um feliz e abençoado Natal. Olha, gente, olha que rápido a nossa produção. Então, o padre já leva para lá. Padre, pode pôr aqui. Ó. Coloca aqui, você vai falando. Então, essa é a pulseira das Santas Chagas. Eu acho tão bonita, gente. Até não só para homem, sabe? Para mulher também. Olha que isso bonito mesmo. Que fica no pulso do padre. Periquito, muito parecida com a outra aqui. Olha que lindo que ficou, gente. É um presente que você pode dar para o seu namorado, para o seu pai. Tem muita coisa na loja Evangelizar, não só a loja física. Agora eu tô olha preparado, que legal, hein? Que ficou. Só preparado para batalha. Isso aqui é meu escudo, viu, gente? Ó. Santas Chagas aí no pulso do dá padre. Dá para mostrar Periquito. Aqui de pertinho meu escudo? Olha que protetor. Lindo. Senhor que pegar lindo, o... olha lá. Ó. Senhor pegar o avião aí agora, isso mesmo, né? Pra bem proteger protegido. Depois dessa tragédia que aconteceu aí, né? A gente reza também pedindo a benção por todas as famílias, todos que foram atingidos. Nossos por esse... irmãos catarinenses, tantos colegas jornalistas, né? Que iam fazer uma cobertura muito concisa lá, né? Muito pesada, muitos jornalistas... estavam nesse avião, e a gente reza por todos os nossos irmãos, não só porque são catarinenses, mas todos os brasileiros, né? Exatamente. Muitas famílias chorando muito sofrido nesse isso, momento. Né? Padre, queremos agradecer muito, o senhor vai pegar o avião agora, né? Para Deus me proteger, né? Nossa Senhora. A gente está colocando aí o Facebook do senhor, o Instagram aí, para quem quiser acompanhar, né? O Padre Periquito, esse grande evangelizador. Isso. Vamos encerrar esse bloco, então, a sua participação com... o berrante, vamos com encerrar, música, então, tocar o berrante. E com a sua bênção, padre. E desejar a todo mundo logo de uma vez, firma o golpe, né? Aqui fala firma o pulso, quer dizer, aguenta firme, persevere, porque Deus precisa de nós, né? Então vamos junto evangelizar. Obrigado, William, obrigado, Valéria, padre Reginaldo, aquele abraço do padre Periquito no coração. E nós vamos levar o padre Reginaldo lá na Romaria, Nossa Senhora da Penha, com Igualinhas, certeza. Hein? Fazer uma ficou... missa lá pra gente, levar a TV Evangelizar pra transmitir lá uma missa lá pra... Lá passa 100 mil pessoas por lá, você vai ver que lindo. Vamos né? sim. Cidadezinha de 2 mil habitantes, vira um mundo velho de gente. Vamos sim, padre. Até a volta, como diz. Isso mesmo. Então, firma o golpe. Deus abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vou tocar o berrante, nós vamos cantar mais uma modinha pra vocês. E vamos com Deus. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levanto a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega
outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Vamos cantar junto. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Olha essa frase, hein, ó. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Vamos unir agora as duas estrofes. Vai lá, começa. Ando devagar porque já tive pressa, e levo este sorriso porque já chorei demais. Agora pra você que tá em casa, hein? Cada um de nós compõe a sua história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. E é isso mesmo, né, gente? Maravilha. Deus que olha vocês tudo, e até a próxima. Fé na vida e no coração também. Lá vai uma chalana, bem longe se vai, navegando no remanso do rio Paraguai. Ó chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vai levando meu amor. Ó chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vai levando meu amor. Muito bem, estamos de volta com Fé na Vida desta terça-feira. Que programa maravilhoso, né, gente? Gostoso, obra evangelizar, vai ao encontro de pessoas, assim como o Padre Periquito. Isso tudo é graças a você. Obra evangelizar vai em busca de pessoas assim, carismáticas, cativantes, grandes evangelizadores, para que a gente possa crescer na fé, certo, Eliano? Isso mesmo, Valéria, nós temos essa missão de anunciar, né, Jesus Cristo para todas as pessoas, de levar a Boa Nova, porque anunciar Jesus Cristo é a Boa Nova. Então o nosso anúncio, ele é muito direto, todos os dias, ele é concreto através dos meios que Deus nos deu. Mas além desse anúncio direto da Palavra de Deus, nós temos um trabalho social muito grande, né? Nós assistimos, nós estamos sempre repetindo isso, nós temos uma parceria, nós ajudamos 10 mil crianças da Pastoral da Criança, nós temos a parceria com a Mater Dei, uma maternidade que atende 100% pelo SUS, porém os recursos que vêm do SUS só conseguem bancar 50% da maternidade. Então nós ajudamos também, nós ajudamos muitas famílias com cestas básicas aqui em Curitiba, temos a parceria com a Pastoral da Pessoa Idosa, mas nós precisamos da ajuda, né? Nós precisamos dessa ajuda. Acompanhe o nosso VT. Quando o menino Jesus chega no Natal, nossos corações se enchem de alegria. Imagine reviver esse sentimento a todo instante. É essa a missão da obra evangelizar: fazer o Cristo nascer de novo todo dia, no coração de cada pessoa que é tocada pelas nossas ações. Com a sua ajuda, tudo isso é possível e podemos ir além.
Neste mês, cada associado recebeu com o Jornal do Evangelizador um boleto para uma contribuição extra. A ação do Menino Jesus é uma oportunidade de reforçar o seu laço de amor com esta obra e fazer acontecer um Feliz Natal a quem mais precisa. Abrace, ajude, porque evangelizar é preciso. Então, como você viu, a nossa missão é fazer o Cristo nascer de forma concreta na vida de muitas pessoas. Então, como você bem viu no VT, eu vou repetir. Você recebeu um boleto extra no Jornal do Evangelizador no mês de novembro. Então, além da sua contribuição, nós estamos estendendo as nossas mãos e pedindo a sua ajuda, uma contribuição extra. Nesse boleto extra que veio dentro do Jornal do Evangelizador, lá tem três sugestões de doações. Tem uma sugestão de você fazer uma contribuição extra de R$20, tem uma sugestão de você fazer uma contribuição extra de R$40 e tem uma sugestão de você fazer uma contribuição extra de R$60. Então, se você pode nos doar R$20, talvez a sua possibilidade seja 40, seja 60. Mas William, eu não consigo doar R$20. Meu irmão, faça a contribuição naquilo que você pode. A contribuição extra, ela é livre. Esses valores são sugestões, mas faça. E outra coisa, você que é associado fiel, eu vou repetir, nos ajude, seja fiel na sua doação, faça a sua contribuição. Se ainda não é associado, ligue para nós agora, nesse exato momento, tecle 1 e nos ajude, porque evangelizar é preciso. É, a obra evangelizar precisa de fidelidade, né? Se você conhece alguém que acaba de se tornar um sócio da obra evangelizar, dessa obra que é de Deus, não deixe de pedir essa gentileza que é para Deus também, né? Fidelidade, um pouco para Deus é muito. E através dessas pessoas que vêm fazer parte da obra evangelizar, se tornam família também, a gente encontra os testemunhos, as nossas referências, para que a gente possa superar todos os nossos problemas. O programa está com tanta cara assim de interior, né? Que a gente vai trazer mais um testemunho, uma graça alcançada. Você vai conhecer agora a história de uma associada, um depoimento que vem lá de Palmeira, no interior do Paraná. Vamos ver? Olá, o meu nome é Irene Ligeski-Rolinski. Sou associada há 11 anos. Eu conheci a obra através da minha filha, né? Porque ela é uma menina muito religiosa e ela conheceu e já passou para mim também. Já se associou e passou para mim. Essa obra aí faz, né, muitas pessoas reviver sua fé, né, em Cristo. A cidade de Palmeira foi transformada com essa obra. Evangelizar é preciso. Essa obra é muito bom, muito, muito maravilhosa, né? Que a gente fica feliz e transmite felicidade às pessoas com a gente que convive, né, na cidade. Mesmo agora, até eu estava assim um pouco triste, mas daí quando chegou aquele momento que eu liguei o rádio, comecei a escutar o Padre Ginaldo falando das Santas Chagas, da novena de Santas Chagas Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu me ajoelhei e coloquei nas Santas Chagas de Jesus e logo tive a resposta. Se associe também nessa obra, evangelizar é preciso, nesse número que está aparecendo aqui na tela. Creio que daqui em diante essa cidade vai ser mudada, vai ter muitos mais sócios aqui para ajudar essa obra que é tão preciso. Viva o Padre Reginaldo Manzotti, viva! Tá aí a história, mais uma história de fé, de alegria, de esperança. Que bonito isso, né, gente? Olha, não é só na TV, né, nesse equipamento que é a televisão que a obra evangelizar está também na palma da mão. Daqui a pouco a gente fala disso. Agora a gente vai chamar uma reportagem bem especial, né, o Padre Reginaldo Manzotti, como que fazendo parte da obra evangelizar e da pastoral da pessoa idosa. Nós sempre temos essa preocupação com os idosos do nosso país e também para que as pessoas possam levar mais alegria, não só qualidade de vida através da saúde, né, do acolhimento, da família, mas também alegria. Veja essa reportagem. Alegria estampada nos rostos, nos gestos. Olhos vidrados no picadeiro onde as apresentações surpreendem. Das brincadeiras dos palhaços aos voos arriscados dos trapezistas, o espetáculo prende a atenção do público que foi convidado para assistir ao show de graça
por meio da obra Evangelizar é Preciso. O circo ele fez uma parceria com a rádio Evangelizar e através dessa parceria nós pensamos no momento de descontração para os idosos, né? E o circo é um modo de resgatar esse espírito de infância, essas memórias, essas lembranças. Nós achamos uma ótima oportunidade fazermos uma sessão só para os idosos. Nas arquibancadas, mais de 300 pessoas, idosos, familiares e cuidadores de 10 casas lares e de grupos de convivência de Curitiba. E um sentimento, nostalgia. A gente quase não vê mais circo por causa da televisão, né? Então, quando tem, a gente tem oportunidade de ver, dá saudades, né? É uma forma de voltar a ser criança. É bem gostosa. Me divertindo bastante. Maravilhoso. É muito bom. A gente volta a ser criança, né? A tarde de espetáculo mudou a rotina dos idosos e trouxe muitas lembranças da infância, mas deixou também novas memórias de alegria e momentos de descontração. O mundo do circo é um mundo de fantasia. É um mundo mágico. Onde você entra pela frente, você não sabe o que vai acontecer daí em diante. Então, esse momento que vai acontecer dali em diante é o que vai ficar marcado. Todos estavam animados, é bom pra gente rir. Que beleza, né? Que maravilha ver todo mundo feliz. E olha, como a gente disse, né? Essa reportagem você acompanhou aqui no Fé na Vida, através da televisão, mas você pode acompanhar agora na palma da sua mão também, certo, William? Isso mesmo, Valéria. Olha só, a maioria das famílias hoje tem Wi-Fi em casa, né? Tem internet, às vezes o filho conecta lá no quarto, o marido tá na sala e tá com o celular conectado. E você pode ter a TV Evangelizar no seu celular, na palma da mão. Acompanhe. Uma nova opção para assistir ao melhor conteúdo católico. Baixe o aplicativo Evangelizar é Preciso, clique em TV e veja com qualidade a nossa programação. É a TV Evangelizar no seu celular ou no seu tablet, onde você estiver. Então, minha gente, olha só, eu já baixei, deve ter uns 15 dias que eu estou com o aplicativo da TV, não tem mais, faz praticamente um mês que eu estou com o aplicativo da TV Evangelizar, aqui está o meu aplicativo, olha só, é só baixar, vai lá no seu celular, Play Store, digita Evangelizar é Preciso, você vai achar aí o nosso aplicativo, você vai baixar, você pode assistir a TV, rádio, pode se associar, pode fazer pedido de oração, então vamos lá? Baixe no seu celular o aplicativo da TV Evangelizar e acompanhe toda a programação da TV Evangelizar no seu celular. Vale a pena. Muito bem, vamos falar do Papa Francisco agora, nesta segunda-feira. Ontem, na Santa Missa, na Capela Santa Marta, o Papa Francisco falou algo mais interessante ainda do que ultimamente ele vem falando, né? A fé cristã não é uma teoria ou uma filosofia. A gente sempre costuma pensar assim, né? Tanto que a gente estuda, mas é um encontro com Jesus, é a contemplação que a gente sempre vem falando aqui. A fé cristã não é uma teoria ou uma filosofia, mas é o encontro com Jesus. Foi o que destacou o Papa celebrando a missa na capela da Casa Santa Marta na segunda-feira, dia 28, no início do tempo do Advento. Em sua homilia, o pontífice observou que, nesse período do ano, a liturgia nos propõe inúmeros encontros de Jesus, com a sua mãe no ventre, com São João Batista, com os pastores, com os magos. Tudo isso nos diz que o Advento é um tempo para caminhar e ir ao encontro com o Senhor, isto é, um tempo para não ficar parado. Eis então que devemos nos perguntar como podemos ir ao encontro de Jesus. Na oração no início da missa, disse o Papa, a liturgia nos fala de três atitudes: vigilantes na oração, operosos na caridade e exultantes no louvor. Ou seja, devo rezar com vigilância, devo ser operoso na caridade e também alegria de louvar o Senhor. Muito bem, mais um aprendizado aí com o Papa Francisco. Nós temos participação no Facebook, William? Temos sim. A Kelly diz assim, bom dia a todos da família Evangelizar é Preciso, sempre ligados. A Cleide Maria diz assim, bom dia família Evangelizar. O Padre Periquito é uma benção, já tive o privilégio de assistir uma missa dele na comunidade Shalom, lá em Fortaleza. Estou acompanhando vocês pelo canal 27 Fortaleza. Que Deus abençoe vocês. Muito bem, vem aí agora a Experiência de Deus com o Padre Reginaldo Manzotti. Amanhã, quarta-feira, o programa fala sobre famílias que rezam unidas. Não deixe de participar, mostre pra gente aí, participando do Facebook, uma foto, qualquer coisa assim, relacionando como que você faz isso, né? Como que você reúne a sua família. O Fé na Vida presta essa homenagem agora, com esse silêncio que a gente deixa aqui e as nossas orações.
parabéns a todas as famílias catarinenses que devem estar muito tristes agora, contando sempre com as nossas orações. Até amanhã.